Grande jogada do Fabiano na linha de fundo, veja como ele foge da marcação, cruzamento perfeito para o gol de Silvio, abrindo o placar no estádio da Fonte Nova, 1 a 0 Internacional. Cobrança de lateral para o Bahia, bola na área do Internacional, Márcio afasta mal, Guga pega e coloca no canto, empatando o jogo na Fonte Nova, 1 a 1. E mais Bahia aí, ó, chegada do Souza, cabeçou no poste. Internacional responde, Fabiano passe perfeito e Silvio coloca o Inter na frente mais uma vez. Tem mais Internacional, golaço do Sandro Sotilo, invade a área e solta o canhotaço, 3 a 1 Internacional. Marcelo faz a boa jogada no meio campo, avança, invade a área, vai passando pelo goleiro Sandoval, confere, fazendo o quarto gol, fechando o placar na Fonte Nova. 4 para o Internacional, 1 para a equipe do Bahia.